contou que tá apaixonado por outra mulher? É isso que tá acabando comigo. Ô, minha filha, não fica ruminando besteira. Eu até cheguei a pensar que fosse a Carmen, você sabe? A Carmen? Não ri, não. A Carmen não é nada daquilo que aparenta, viu? Depois eu te conto. Eu tenho que descobrir quem é essa vagabunda. Descobrir pra quê, Dinah? Você só vai conseguir sofrimento. Pra me entender com ela, mamãe. Pra me entender com ela. Na hora que isso acontecer, não quero nem pensar. Eu vou acabar feito Alexandre. Na cadeia.